Barulho na praça. Rapaz, quem que você pensa que é? Eu sou Ronaldo! Para! Quem que você pensa que você tá fazendo? Eu tô tocando os... Ronaldo! Sabão. Ronaldo! Não pode tocar. Ronaldo! Ah, mas eu tô ensaiando pra escola. Escola. É meu professor que pediu. Não tem o que fazer. Eu tô tentando ler meu jornal aqui, sossegado. Então, não pode tocar zabumba aqui. Não pode tocar zabumba aqui? Não pode tocar zabumba aqui. Então tá bom, tá bom, tá bom. Pô, gente, não consegue ter sossego. Cada louco. Ô, Bocati! Eu já te falei que não pode tocar zabumba aqui! Não. Eu já não falei pra vocês dois que não era mais pra tocar esse negócio aqui? Não, você disse que não era pra tocar lá. Aqui você não disse nada. Nem lá, nem aqui!